Hoje estamos a fazer o lançamento do novo livro, que é o Redes Sociais 360. Está a ficar muito importante, acho. Estou quase a apanhar, mas ainda falta dar muitos passos. Redes Sociais 360 é o novo livro que estamos a lançar hoje. Podem, quem quiser Parabéns. Fazer a pré-reserva, há de estar a passar o link em vascomarcos.com/RS360. É um livro de 580 páginas. Digamos que é um manual muito completo de todas as redes sociais. Também tem aqui inspiração no programa. Foi a seguir entrar aqui no programa que surgiu a ideia. Portanto, há aqui também uma responsabilidade vossa nesta obra. Espeça já um livro lá, Maria. Podia, muito bem. Estes são os outros livros que eu já publiquei. Marketing Digital 360 e outro, o Video Marketing. Este foi em 2014, Parabéns. 2015, 2016. Por isso, fica também aqui o lançamento efetuado. Muito obrigada por ter estado cá.